Hoje, senhoras e senhores, estamos aqui para mais um episódio da nossa série de Nubia Pro e hoje a gente vai fazer a boa, né, mano? A gente vai dar uma de bom samaritano aí, né, de bom cidadão. E, mano, para quem não sabe, né, agora temos um novo noob, o noob Tomate. E, mano, eu tô aí, né, ensinando o Tomatinho a aprender algumas coisas aqui no Bloxfruits, tô ensinando ele, literalmente. E o negócio é o seguinte, mano, ele tá upando ali, ó, ele tá aqui no servidor, vocês podem ver. E, mano, tem a rapaziada aqui, acabei de dar uma estressada porque o pessoal fica em cima. Gente, não fiquem em cima de mim, pelo amor de Deus! Porque senão daí eu tenho que fechar o servidor, porque, tipo assim, não é o fato do pessoal tá ali, é que, mano, não dá pra eu fazer nada, entendeu? Tipo assim, eu vou fazer tal coisa, aí tem alguém, tipo, que fica toda hora... Ou joga habilidade, ou faz alguma coisa, ou fica ali, tipo, e, mano, isso acaba não dando pra fazer as coisas direito, entendeu? Aí eu pedi pro pessoal, falei, gente, depois eu converso com vocês, ó, tipo, eu posso vir aqui, tranquilo, a gente conversa e blá, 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 blá. Enfim, família, seguinte, hoje, né, eu tô aqui pra poder fazer o seguinte, Tomatinho não tem nenhuma fruta, e olha, eu não vou nem precisar comprar fruta, já tem aqui, mano, já tem aqui, ó, duas frutas, eu ainda vou dar a opção pra eles, eu ia gastar meu dinheiro, mas eu não vou nem precisar, o pessoal já deixou aqui, mano, é bom que eu dou uma fruta dessa, porque, tipo assim, né, é, vamos ter uma reflexão aqui. Se eu já dou pra ele a melhor fruta pra ele, não tem graça. Tipo assim, eu aprendi uma coisa na vida. Tudo que vem fácil, vai fácil. Tipo, se ele não entender que ele tem pegou uma bomba, que a bomba é a pior fruta do jogo, que ele vai, tipo assim, né? É, que a fruta é mais complicada de upar, que não sei o quê. Ele vai, tipo assim, ah, eu tenho uma fruta. Tipo, mano, ele não vai entender a dificuldade de ter pego aquela fruta, entendeu? Então, o bom que a gente tem essas duas ali, pra eu poder... Primeiro, dou essa, tá ligado? Passa aqui um tempo, ele aprende, eu lanço outra pra ele, entendeu? E aí as coisas vão indo pra ele, pelo menos assim, ó. Sabe, refletir, aprender a fazer as coisas. Então, assim, mano, vai ser muito bom isso pra ele, até pra poder ensinar, né? Então, cara, vou agora ensinar o Tomationes, né, mano? É, além de tudo, dar uma fruta pra ele, dar uma lição, né? É, dessa questão, né? Pra poder entregar pra ele algo que... Será que o Chunks aqui não tá? Entregar algo que simbolize mais do que apenas dar uma fruta, e sim dar essa questão do conhecimento. Porque eu lembro que quando eu comecei, me deram uma flame, e eu, tipo assim, mano, tá ligado? Quando eu comecei, eu falei, ah, de boa, fui lá e comi outra fruta, tá ligado? Como se não fosse nada. E, pô, a flame, querendo ou não, já é mais complicadinha de você conseguir. Então, ó, vou fazer o seguinte agora, vou voltar lá, né, e vou lá levar a fruta. Na verdade, eu vou dar a opção pra ele escolher entre essas duas ou a outra. Ele deve estar lá upando, porque, mano, eu ainda não mostrei nada pra ele, nem eu levei ele pra velejar, nem nada. Ó, ela tá ali, a ilha. Eu vou lá levar pra ele agora, mano. Eu quero ver qual vai ser a reação dele, velho. Qual vai ser a reação dele? Ele deve estar upando ali igual um doidinho. Deixa eu chegar lá. Mano, os caras tá brigando ali igual o doido maluco. Não sei porquê, mas, velho, eu vou dar as duas opções pra ele. Eu quero ver qual que ele vai escolher. Vamos ver se ele vai... Qual que ele vai pegar. Não vou falar nada. Só vou falar, escolhe essa ou essa. E aí, vamos ver se ele pelo menos tem sorte nesse quesito. Bom, tô chegando ali. Deixa eu ver se eu consigo ver ele com o haki. Cara, o haki level 1 é muito fraco, né? Oh, mano, é só ver a cabeça pegando fogo azul que é ele. E aí, ô Tomate? E aí, João? Beleza, mano? Ainda tá aqui o pano? Ah, daquele jeitão, né, velho? Já tô muito forte já, você tá maluco. Ah, forte que level? Ah, tô nível 9. Tá forte, hein? E quanto você de viu? Grana já? Mano, eu já tô com 2.558, eu não sei nem com o que eu gasto isso aqui, velho, é muito dinheiro. Na verdade, não dá pra gastar com nada, você não compra nada. Ô, louco, mano. É mesmo? Você compra um barco. É, mano, pra você... ó, eu tenho 3 milhões. Ave Maria, o cara é rico, hein? Mano, e eu vou falar pra você que 3 milhões ainda é pouco, hein? Ô, louco, João, não fala assim não, velho. Não, aí eu já fiquei desesperado, agora eu já comecei a ficar desesperado. Bom, Tomatinho, deixa eu te fazer uma pergunta. Na verdade, é o seguinte... Hoje eu tô querendo te dar um presente. Ah, que presente? Um presentinho. Eu gosto de presente. Então, tô querendo te dar um presentinho, só que o seguinte... Ah. Na verdade, você vai ter duas opções. Você vai ter que escolher o seu presente.
Ai, meu Deus do céu. Eu tenho Vai. duas frutas aqui. Eu tenho essa e eu tenho essa. Eu quero que você escolha entre uma das duas. Você pode falar o nome delas? Não. Ai, meu Deus do céu. Você vai ter que escolher pela aparência. Ó, eu vou deixar no chão, mas não pega. Ou é essa vermelha ou é essa roxa. Mano, eu gostei da vermelha, mas o meu coração tá pedindo pra mim escolher a roxa. Tem certeza? Então, cara, não sei se eu vou pela consciência ou pelo coração. Será que eu sigo meu coração de guerreiro? Será que o coração de guerreiro do tomate tá afiado pra escolher a fruta certa? Olha, sei. Eu quero saber qual que você escolheria. Eu vou nessa, meu coração não presta. Então pode pegar, pode pegar, pode pegar. Então, você tem certeza? Leia o nome Mano, dela. como é que lê? Uai, é só você olhar aí embaixo aí, ó. Aí embaixo não tá escrito PVP Fruta desativado. das bombas. Agora, ó, faz o seguinte, para você não comer ela sem querer, aperta um aí. Isso, que daí agora você vai pro seu estilo de luta. E, Isso, lembra que eu te aham. falei no episódio anterior que tinha o Blox Fruit Dealer, que é esse cara que vende fruta? Não sei, mano. Agora não sei, mas eu tô começando a ficar triste. Eu acho que eu fiz a Então, escolha errada. fala com ele. Você vai ver que basicamente ele tem várias frutas. A primeira que Certo. tá ali em cima foi a que você escolheu, que ela é a fruta mais fraca do jogo. E a outra, que é a fruta do Cortes, que é a terceira, ela é um pouquinho melhor. E foi a que eu não escolhi. Exatamente. Caraca, velho. Não acredito que eu deixei meu coração de lado, meu coração de guerreiro. Eu já tava na minha cabeça achando que você ia escolher ela, porque, tipo assim, tomate vermelho, ela parece um tomatão. Não, então, você viu, velho? Eu devia ter ido nada do meu coração. Vai, tomate, pode comer, pode comer, come, come. Pode comer? Pode, vai. Coma. Vai, meu Perguntando se eu filho. tenho certeza que vou Sim. comer essa fruta, hein, velho? Dá até medo, hein? Aí, Comi. Eu acho que eu comi, velho. agora provavelmente você ganhou as habilidades dela. Então, ó, quer ver? Vem cá, ó. Não, chega tão perto ainda, calma aí. Não, aí, ó, o bicho foi até você. Ó, o que que tu vai fazer? Eu vou juntar os três aqui, ó. Agora joga a habilidade da sua fruta aqui, vai, para matar os três, de uma vez só, vai. Vai. Seleciona a fruta, Como é doido. que joga? Você tem que apertar Ah. dois. Aí, ó. Ah, é a primeira vez, né, velho? A gente fica meio indeciso como é que usa. Nossa senhora. Bagulho é uma explosão, velho. Você viu? Ela jogou uma bomba. É, mano. Você vai falar que essa aqui é a mais fraca, velho? É É. uma bomba nuclear. Você tá doido? Ah, é, não, ela é muito forte. É porque assim, Tomatinho, agora tudo que eu falar para você vai ser algo tipo assim, parece coisa de outro planeta, mas existem três frutas: Zoan, Paramecia e Logia. A melhor para você agora seria uma Logia. Só que existe também a Logia perfeita, né, que eu vou chamar assim, que é a Light, que ela é a melhor Logia para você tá upando aqui no primeiro mundo. O seu objetivo melhor seria essa. Depois, a melhor fruta para upar é essa daqui que eu tenho. Entendi, que já é dos almirantes já. Mas aí para você conseguir, tipo, ela agora para você, ela não vai ser tão boa assim, entendeu? Tem que upar todas as coisas, né? Você pode até usar ela, mas ela não vai ser tão boa, até porque tu não vai ter haki do armamento upado, um monte de coisa, um monte de coisa. Mas a coisa já é boa para você, porque nem você viu, ó. Tipo assim, ó, fica aí pra você ter uma noção. Eu consigo, por exemplo, pegar todos esses caras aqui, ó. Todos esses bandidos aqui, ó. Aqui. Ê, lasqueira, vem pra cá. Pra onde? Não, tô chamando os NPC, ó. Ó. Joga uma bomba aí. Aqui em mim. Pode jogar mesmo? Pode, vai. Aí, ó. Agora tu vai jogar outra. Espera voltar e tu joga outra. Aí, ó. Tu fica só assim farmando. A outra Só fruta. farmar no XPzão. A outra fruta que eu te dei. Ela, tipo assim, ela é legal, mas não tão legal. Depois no futuro, talvez eu te explique isso. Joga de novo, joga. Mas assim, eu acho que agora para você seria melhor essa, porque, tipo assim,
A fruta dos cortes, que é a chope, né? É a Barabara? É a Barabara. É a do bug? É, exatamente. Ela, tipo assim, ela é boa e não é ao mesmo tempo. Eu acho que agora, primeiro para você, seria meio que igual. Talvez eu acho que a bomba seria até um pouco melhor. Enfim, você só vai descobrir isso com o tempo. Mas, família, é isso. Presente dado. Espero que goste, Tomatinho. Espero que use ela por enquanto, que eu sei que ela vai te ajudar bastante. Mas, família, é isso. Eu espero imensamente de coração que tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like. Tamo junto. Até a próxima e tchau!